Seja modesto, não. Por isso que eu estou perguntando. Tu louco para voltar para o Transparaná, Marco? Isso também, né? É bom pouquinho. Esse não vai ter mais. Mas para quem já passou por lá, quem sabe? Quem sabe? Não, é difícil. Eu dava uma por volta. Eu vou cagar agora essa nossa, porque ele já foi decretado na transferência para o outro. Olha, você não. Você faz o seguinte: limpa todos os Paraná, a Florestal está amarela.